O município de Graça-Aranha é sinônimo de desenvolvimento do governo Brandão e Dino. Foram várias obras estruturantes que contemplam a população, começando pela saúde, onde foram entregues ambulâncias e a reforma do Hospital Municipal Pedro Carvalho de Souza Neto. O balneário Selvio Dino recebeu asfalto e iluminação. O desenvolvimento também chegou no povoado Creole do Sinhá e no povoado Santa Luzia da Mata, onde o seu Vicente mora há 40 anos. Poeira via só gripado direto, viu? Poeira de a gente ia juntar os punhados dentro de casa, a gente barria a casa, na mesma hora estava do mesmo jeito, viu? Brandão, eu agradeço você com todo o coração, você mandou arrumar aqui, tirou nós da poeira. Graça-Aranha, uma cidade com marca de desenvolvimento do governo Brandão e Dino.